Segunda rodada do Campeonato Paranaense, o Paraná Clube segue sem vencer. Em Paranaguá, o zagueiro Onildo escorregou e Negreiros aproveitou para fazer 1-0 Rio Branco. E não era a mesma noite de Onildo, ele fez pênalti em Edu Salles. O próprio Edu bateu e fechou o placar, 2-0 Rio Branco.